Vamos lá, agora nós vamos aqui, né? Vamos aqui. Deixa eu pegar o copinho pra gente estar medindo aqui. Passo a passo, beleza? Assim, pessoal. O pozinho não tem que com quantidade certa. Você pode colocar aqui meia colher, uma pitada, o que for. Você vê que, né, que dá certo. Ó, aqui o copinho. Então, ó. Beleza, coloquei aqui. Olha lá, ó. Beleza? Ó. Você tá vendo, ó. Coloquei essa quantia aqui. Né? Já vai dar o resultado que eu quero. Beleza? Então vamos lá. Deixa eu separar aqui ele aqui. Então vamos lá. Vamos ligar a balança. Né? Então aqui eu vou usar. Né? Vou colocar aqui, ó. Vou tirar a tara dele, né? Ó. Tara. Pronto. Tá zerado, beleza? Deixa eu medir aqui, mas acho que vai ser pouco, vamos ver. Tá dando 40 gramas, vamos colocar um pouquinho mais, ó. Vocês estão vendo aqui, tá? Tá a resina. Vamos ver aqui. 61 por 70. Prontinho, aí. Você deu 71 gramas, mas não faz mal, pessoal, tá? Aqui, ó. Então, aqui é 1 para meio, né? Então, vamos aqui. Deu 70 gramas, né? Aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Vou virar para vocês, ó. Então, ó, pessoal. Vou mostrar para vocês, ó. Olha lá, ó. Ó, tá vendo? 70 gramas, né? Da resina, da parte A da resina, beleza? Então, agora a gente vai pegar aqui, né, a parte B, que é o endurecedor. A gente vai pegar o endurecedor aqui, que nós vamos fazer? Com o endurecedor, a gente vai colocar 35 gramas, né? Vai dar 105 gramas. A gente vai misturar aqui, entendeu? A gente vai misturar, aí depois a gente vai pigmentar com o corante, tá ok? Então, né? Eu vou pegar aqui o misturador e já volto pra vocês verem como que vai ficar, tá bom? Aguenta aí. Então, pessoal. Já adicionei aqui, né? A outra parte do endurecedor, né? 50%. Agora eu bolei esse esqueminha aqui, ó. Pra tá misturando, tá bom? Eu já bati aqui por 1 minuto e meio, né? Bateu mal um pouco. Tá? Ó. O bom é que você misture aqui pelo menos no mínimo 2 minutos, tá bom? Uns 2 minutos misturando bem, sabe? Como se fosse uma batedeira de bolo, tá bom? Mistura bem o endurecedor com a resina epóxi, tá bom? Ó. Bate bem ele, né? Ó. Mistura bem, tá bom? Pra você ativar o catalisador, que é a segunda parte que vai endurecer a resina, tá bom? Quanto mais você bater, que mais você vai ativar ela, vai ficar melhor o resultado, tá ok?
9. Beleza. Isso aí. Batido, misturado. Olha lá, ó, tá vendo? Então agora vamos pigmentar aqui, ó. Tá bom? Vamos lá. Colocado o pigmento, agora vamos misturar aqui. Pessoal do céu, essa é uma coisa que ficou linda, ficou chique. Agora não, a gente não usa mais a balança, já tá pronto. Então, agora pessoal, é só a aplicação mesmo, ó. Eu vou posicionar vocês aqui, né? Aí, ó. Tá assim. Deixa eu dar um zoom em vocês aqui, pra vocês estarem vendo melhor, né? Aí, ó. Bem, então, pessoal, tá aqui a nossa peça, né? Agora, antes da gente aplicar aqui a nossa resina epóxi, né? Ó, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer o uso da Smart Resina aqui, ó. Smart Resina. Então, ela vai servir como um impermeabilizante aqui. Pra quê? Pra que a resina epóxi, ela não venha a infiltrar-se na madeira, né, e dar vazamento, então, para que ela se concentre, né. Isso é uma dica do nosso amigo Claudio Fernandes, lá do canal Claudio Fernandes YouTube, tá bom? Depois eu vou deixar o link do canal dele aqui embaixo, que você está dando um pulo lá e tirando mais informações com ele, né. Ele é um dos maiores idealizadores da marcenaria rubista, né, do YouTube, tá bom, pessoal? Então, a gente vai estar aplicando aqui, ó, ó, a Smart Resina na canaleta, ó, ó, vai aplicar ela na canaleta, né, ó, vamos aplicar a Smart Resina na canaleta, né, e todinha, ó, ela é branca, mas depois ela some e fica incolor, pessoal, ó, é só isso, ó, aplicou uma mão só aqui na canaleta, é suficiente, tá bom, ó, uma demão na canaleta, ó, e deixa secar. Ó, prontinho. Ó, rodei a peça, beleza? Beleza. Ó, ela vai ficar assim, ó. Molhadinha. Olha aqui pra vocês verem. Ó. Aqui, tá bom? Ela vai ficar assim. Tá aí? A gente vai deixar ela secar agora. Ela secou. A gente vem com a resina epóxi, né? A gente já vem com a nossa resina epóxi que tá aqui pronta aqui já, ó. Já tá misturada, como eu mostrei pra vocês, né? Perfeito, ó. E vamos aplicar aqui, tá bom? Então, guarda aí, pessoal. Só um minutinho. Tá bom? A gente já volta já. Pra vocês vai ser assim, ó. Pulinho, tá bom? Legal, pessoal. Então, a gente aplicou a Smart Resina, né? Tá aqui na nossa peça. Tá? Agora vamos fazer aqui a aplicação, né? Da resina. Ó, aplicamos a Smart Resina aqui na canaleta, né? Esse produto que vocês viram aqui, ó. Da Dry Legs lá, né? Tá? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para você estar entrando lá no escutovelho.com e adquirindo esse produto. Produto muito bom, produto excelente. Tanto a Smart Resina como o Tapatudo 5000, né? Como também a cola Wood 3, né? Uma excelente cola à prova d'água para trabalhos aí, né? Onde vão alimentos, né? Você vai fazer uma tábua de carne, uma coisa que você vai manipular alimentos. Ela é uma excelente cola, não faz mal, não é tóxica, tá bom? À prova d'água, né? Excelente, pessoal. Então, vamos lá. A gente já bateu bem a nossa resina epóxi aqui. Ela já tá legal, pronta aqui já. Agora vamos dar uma misturadinha só aqui no pigmento para ficar bem bacana, ó. Olha que legal, ó. Olha lá dentro, o perolado, ó. Olha que coisa linda. Beleza? Então, agora a gente já aplicou, né? A gente já aplicou aqui, ó, Smart Resina. Então, Smart Resina aplicada, né? Vou deixar aqui. Agora vamos aplicar aqui o pigmento, tá bom? Vamos lá. Vamos
Aí, você pode estar se perguntando, mas é Ferreira, mas sobrou um pouco, sobrou. É que eu vou estar aplicando uma outra peça, tá, pessoal? Eu já preparei para as duas já, tá bom? Tá aí, dona. Tá aqui, ó. Tá aí a peça já pigmentada, né? Ó, a peça aplicada, a resina. Agora a gente vai pôr ela lá dentro. Olha que legal que ficou, pessoal. Olha que cor linda esse azul. Olha, olha só. Olha que coisa chique, gente. Olha só, fala bem. Fala se não é chique esse negócio. Fala se eu trabalho com resina epóxi, não embeleza a peça, não deixa a peça, né, com um requinte, ó. Olha que coisa linda. Beleza? Então, eu vou deixar agora ela. Ela, né? Já, a gente aplicou a esmaltezinha na lateral e a esmaltezinha na canaleta. Então, agora a gente vai deixar ela guardada de hoje para amanhã. Daí, quando ela tiver amanhã, um toque já, a gente pega para vocês verem como que ela vai estar. Então, o brilho, o acabamento dela, a finalização aqui. Tá ok? Olha que legal, pessoal. Ó. Se você mexer nela assim, ó, ela faz uns desenhos. Ó, ela vai formando uns desenhos e fica esses desenhos, né? Ó. Tá. Olha que bacana, tá bom? Tá, aí agora aplicamos? O que vamos fazer? Vamos passar a maçarica para. O que tiver de bolinha vai estourar. Só que a gente tá vendo aqui, não tem bolha nenhuma. Porque a resina é boa mesmo, tá bom? Então vamos lá. Como que eu faço isso, Ferreira? Você vai fazer só assim, ó. Dá uma passada, ó. Ó. Pronto. É o suficiente. Não precisa mais. Só isso. Passou por cima assim. Tchum. Acabou. Estourou as bolhas e já ativou a molécula dela aqui. Então, a gente vai aguardar. Amanhã eu volto pra você ver como ficou, tá bom? Um abração. Fiquem todos com Deus. Eu volto no outro vídeo pra mostrar o resultado e a gente dando sequência aqui na nossa peça, tá bom? S. Ferreira, transformando as suas ideias em realidade. Um abraço, fiquem todos com Deus.